Vamos deixar ver aí na ponta da próxima, boa colocação da Fabiana Alder. Vamos deixar ver chegando o irmão do Fernando.
Es contra Nava, fíjate todo, contra Nava ahí con saqueos que tiraron en primer lugar, se racha la cena por tu campeonato. Está valiendo, no vio, está valiendo. Ahí el balde que había montado el fenómeno con Rolo. Balde que había parado na nova colocação pelo vaqueiro. A la consiste melhor, animal. Vai pra faca, balde que havia. Volta mais, vem chegando a 49. Vai chegando o somado, que é sucesso. Cara de 8, drama na frente, uma ativa de segredo. Vai ter que formar a bomba, vem chegando a 50, retorna o Luquinha, Luquinha vai voltar, Luquinha. Luquinha quer voltar, é Bibi, o Branche, a cara na retorna, volta, Luquinha. Aí, o Bob de Beira, vem montando animal, tem o seu carro, retorna, Luquinha. Ele aqui parabeniza a Luca Santana e também o Felipe. A nova aquisição do Bibi, o Range. Ali, casa nova, o Castanhão de Cerda. Ô Gilvão, obrigado, meu irmão, bem diferente. O que é que vai voltar, minha 50 chegando, ele quer presidir o Felipe. Fez valer no primeiro boi. Prepara o Luquinha do Teu Gil Carro. Vem dentro de bola, completando na fila de Gil. Joguinho Filha começando. O Eninho prepara o Léo Soares. Aquece só o Luquinha. Tiringa, Zé da Ilha, é Tiringa. Aperta a Zé do Caramelo. Gabriel Zé, agora vai na presa. Todo mundo colocado. Vem se acendendo, checando. Combinando a partida de próxima quarta-feira. Começa a vaquejada da partida São Francisco, quarta-feira. O ex-campeão brasileiro chegando, vem se assustando do Santos, vem se assustando do Santos. Vai parando, vai na contramão. Vai se assustando do Ninho, representa a partida São Francisco, aqui da Maguiara de olho. Olha lá, foi na posição, olha lá, foi o valor, viu? Já pra lá, sua faixa, vem chegando, vem aqui. O meu parceiro, assim tá durando, aqui pra mim, pode ver. Senta do lado aqui para mim, Paulo, tudo bem? Alô, João Caçador! Passa ele, mas 20 minutos, não, tem que ser 40, até 100. Você é muito fraca em bola, não perdeu, viu? Agora não tá mal, não. Eu já sou muito dormido. Faz aí, velho, com o senhor. Chegou aqui, ó. Beleza, volta a vista, a gata, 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 a Tem que montar até o carro do nosso lado. Caprichando o Guinho. Já com a direita, vou dizer que ele vai. Oi, fala a grava. Oi, fala a grava. É a quinta do profissional, nossa grava. Vem que é a grava. Desceu mais um. Dois, pronto, por favor. Quem vai chegar na primeira vertente, é quem vai puxar nesse lado. Beleza? Ok. Obrigado. Tá entalado. Beleza. Agora vai na Ribeira, que é a câmera montando na Castanha, na Landa de Jogo e Ilha Soares. Léo Soares é que vem, que é a câmera de apresentação do Fandarina Vital, vem cuidando para agosto, abriu o milhão na premiação de 23 a 27 de agosto. Alô, prepara aí do Vitão e aquece o seu papel pronto, alô, Vecinhos, bota em venda risco. Olha, vamos fazer o Zumo Negro, chefe da representação do Sol de Graça na pista, vamos preparar a retoma, vai chegando. O Betinho também, calma. Vamos descer, Grêmio Cai. Esse é o 47 do Ícaro, fez valer, vem Celso Vitória agora, continuando, preparando a Soares. Alô, Igor de Cai. Bolão, final do ano, bolão do Hexa campeão lá em Arapiraca. Parque de Mina Luz, esse ano vai aumentar para 50 mil na primeira de dezembro. É, 50 mil primeira de dezembro. O super bolão do Hexa campeão nacional. Aí vai 49 de segundo, o Celso Vitória, ele vai na cauda do boi, vai montando animal de Ipa Marido, montando galinha, montando o fly. Produção na Folha Sul, em mãe do Diego. Prega nos dedos, já vem um ótimo de seguir, cai. Tá bem, retorna bem, Nelson Mário, pelo que é chegando aqui, pedindo os Alô, Eminho, Rooster Roxo, Ricardo Palito,
Prepara a bomba, Romário, vai começar até o 70. Isso é o campeonato, vai de portal. Chegamos na minha querida Bahia, viu? É! Três amigos da carta liberada, Ligão, Brizão, Nelson, Ari, descendo de monta de Mal Carmelo. Representa a Arena Vital, tranca nos dedos da mão direita, vai desequilibra. Receba aqui o grande Renan Leôncio do Bordal. Vocês que ainda não fizeram o cadastro para participar do Brasileirão da Vaquejada, do Campeonato Vai de Beto Portal, o Renan está aqui na Bahia para ficar essas três semanas seguidas conosco. Fazenda São Francisco, Parque Três Marias e Petrolina do Dr. Geraldo Estrela. E você tem esse tempo a fazer seu cadastro e, sem sombra de dúvidas, concorrer ao maior campeonato de vaquejada do Brasil. Esse é o nosso Campeonato Vai de Beto Portal. Beleza, meu filho? Vai ser auditório. Vamos dar o carinho que traz o amarelo. Já saiu do lugar, já passou, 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 já passou,
Busca a bola, a volta em nome de Roxas, Maranhão, Aras Cardoso, vai passar a cagada de bola, meu. Vem a ficar apressada ali no mato, tá com a bola, ainda vai montando a bola do Curtinho. Vem a dar o carro de cá para todo o que é o Helder. Helder aí, o que vem representando a barbação do Maravacio, tá aqui três marinhas. Vem buscando da sua vez, vai na fila. De filmar, né? Mas não gosto que filme você, né? Tá vendo, tá vendo?